chamo Bruno Lopes, faço parte da equipe de engenharia da SEMGROW e hoje a gente veio prestigiar a inauguração de um dos maiores carports do Brasil. A gente está falando de um carport de aproximadamente 3 megawatts pico e 2,5 mega de inversores. Aqui foram utilizados os inversores de 250 kW da SEMGROW e todos estão centralizados em uma sala climatizada onde foram feitos todos os cálculos de contribuição térmica, né, para fazer com que o equipamento ele tenha o desempenho adequado. Então, SEMGROW mais uma vez marcando presença e dando todo o apoio técnico que os nossos clientes precisam. Olá pessoal, eu sou o Denilson, especialista de produtos da SEMGROW e hoje nós estamos aqui em Sorocaba, nessa usina em formato de carport, onde temos aqui um terreno de 30 mil metros quadrados, onde 14 mil metros quadrados são cobertos com os painéis solares de 655 kW e 10 inversores SEMGROW de 250 kW. Então nós estamos aqui para mostrar para vocês esse projeto que é um case muito legal da SEMGROW. Olá, sou o Luiz Cláudio, sou diretor da Viridian. É muito importante ter a SEMGROW aqui conosco nesse dia, muito importante para nós, porque estamos inaugurando o que hoje é considerado o maior carport do Brasil, né? Maior empreendimento no formato carport do Brasil. A gente colocou inversores de 250 kW, 10 equipamentos de 250 kW, para fazer a conversão dos 3 mega de potência instalada e entregar essa energia para o cliente, né? O cliente é o Banco de Óleo de Sorocaba, que é o dono do empreendimento. Eles têm um hospital que tem um nível de consumo elevado de energia. A gente acostuma que metade da energia da usina vai ser consumida pelo hospital e a outra metade eles vão disponibilizar, né, para locação ou para venda ou para outros endereços que eles têm também necessidade de redução de consumo de energia. E foi muito importante contar com a parceria da SEMGROW, com as orientações técnicas que a engenharia da SEMGROW nos deu, quando da concepção do projeto, que inversor escolher, qual modelo, por que não esse, por que aquele. Foi muito importante contar com o apoio da SEMGROW para a gente fazer a concepção e chegar a esse resultado tão bacana como a gente está tendo aqui. Muito obrigado a todos aí e vamos para a festa.